levando em consideração que você usará todas as dicas aqui citadas por mim de forma benéfica e positiva, eu poderia citar os maiores princípios de persuasão e manipulação, mas não é necessário fazer tanto, quando o mínimo já faz um estrago extraordinário. E por esse motivo, se inscreve aí e deixe o seu comentário sobre essas dicas que você vai aprender de uma vez por todas, sem enrolação e de forma rápida e clara. Manipular os outros é uma ótima maneira de obter o que deseja. Seja qual for a sua razão para manipular alguém, se quer fazer as jogadas certas, você precisa aprender o poder da persuasão e entender o processo de influência. E um bom exemplo disso é aprendendo a dominar suas emoções. Nesse contexto, ninguém irá te dominar se antes você conseguir dominá-la antes. E eu não poderia deixar de citar a semelhança estabelecida. Você pode fazer isso copiando a linguagem corporal de qualquer pessoa. Isso é um método calmo e persuasivo. Sem contar que é ótimo para convencer qualquer pessoa a fazer o que você quer. E a dica bônus, seja carismático. As pessoas carismáticas têm uma tendência natural para conseguir o que querem. Você deve ser capaz de iluminar uma sala com seu sorriso, de ter uma linguagem corporal acessível para que as pessoas queiram falar com você e precisa conseguir manter uma conversa com absolutamente qualquer um. Fazer as pessoas se sentirem especiais, transpirar confiança, fazer contato visual são as melhores maneiras de manipular, persuadir ou convencer qualquer pessoa. E como você sabe, qualquer pessoa nesse mundo gostaria de aprender a manipular outra pessoa de maneira rápida e clara. E no meu estudo de campo, essas são as melhores dicas em termos de influenciar, persuadir ou manipular qualquer ser humano que você queira. Mas vai com calma, jogador. Promete pra mim que você vai usar essas dicas de maneira positiva e benéfica, e é isso. Se você curtiu essas ideias, compartilhe esse vídeo e se inscreve aí. E até o próximo vídeo.